No início do século XX, milhares de imigrantes italianos chegaram ao Brasil e em Minas Gerais em busca de trabalho. Eles incorporaram novos hábitos a nossas tradições. Uma exposição que conta a história de Roma e seus imperadores está em cartaz na Casa Fiat de Cultura. E não é uma mostra qualquer. Foram 5 anos de negociações para trazer as peças originais de museus da Itália. Os objetos foram trazidos em 4 aviões até São Paulo. Para chegar em BH, foram necessários 8 caminhões. O José Eduardo de Lima Pereira, presidente da Casa Fiat de Cultura, está aqui no Revista. Tudo bem, José Eduardo? Tudo Obrigada bem. Pela presença. Eu que agradeço. Uma exposição realmente grandiosa, né? Inclusive, 5 anos de negociações. Como é que foi esse processo para trazer essas peças para o Brasil? Como você disse, há 5 anos começamos a imaginar essa exposição e agora... De um ano e pouco para cá, isso teve que se materializar diante da criação do Momento Itália-Brasil. Uhum. Foi um momento oportuno. O curador é o mesmo com quem já nos entendíamos há 5 anos atrás, o professor Guido Clemente, da Universidade de Firenze. E ele já tinha uma seleção feita ao longo desses anos das peças que gostaria de trazer. Porque, na verdade, gosto de ressaltar que nenhuma dessas 370 peças está ali gratuitamente, sem uma razão. Ela tem uma justificativa lógica no conjunto, na harmonia e na proposta curatorial, que é de mostrar, não só de maneira estática, objetos, mas uma forma dinâmica de fazer com que o espectador, o visitante, mergulhe na cultura romana, na vida do dia a dia, nos aspectos sociais, familiares, nos aspectos religiosos, nos aspectos políticos, nos aspectos dos jogos, que eram tão importantes para eles, né? E acaba também acontecendo uma identificação histórica até, porque a história romana influenciou muito a história do mundo como um todo, né? Você tem razão. A cultura romana, a civilização romana, talvez, certamente foi a cultura que mais formou a cultura ocidental. Eu costumo dizer que a cultura romana é mãe do Ocidente. A ideia de Ocidente, como nós temos hoje, nasceu com a civilização romana. E com um aspecto muito importante, que vale a pena ser lembrado, e que eu gostaria que fosse a impressão que se causasse na mente do visitante quando ele tivesse saído de lá. Uhum. É que a civilização romana, além da sua grandiosidade, além da grande extensão de território que ela ocupou, ela teve uma característica que é bom lembrar hoje, que é a capacidade de absorver harmonicamente as culturas que ela atingiu. Quando se vê, por exemplo, na exposição, o setor da religião, várias das divindades dos povos conquistados foram incorporadas ao panteão romano. É o caso de uma belíssima escultura em tamanho natural da deusa Ísis, originalmente do culto religioso egípcio. Mas que foi assumido pelo romano como parte do seu próprio culto. Hoje, se você cometer aparentemente um crime, mas for inocente, o que vai te tirar da prisão é um instituto romano habeas corpus. Então, no direito, nos costumes, nos bons costumes políticos, nos maus às vezes também, nossa civilização ocidental e a brasileira é romana. Nós falamos latim. A língua dos romanos. Falamos o latim bárbaro, mas é latim, como é latim bárbaro o francês falado pelos franceses. E todas essas características o público vai percebendo à medida que percorre as exposições. Não há dúvida alguma, o fluxo leva a isso. E dessas 370 peças, quais aquelas que o senhor diria que mais chamam a atenção? Nós estamos assistindo aqui imagens belíssimas, de um apanhado geral do que está exposto lá, mas quais aquelas imperdíveis? Eu acredito que cada espectador
terá sua atenção despertada para uma ou mais peças em particular. De acordo com a vivência, de acordo com a expectativa também. Com sua expectativa, com seu ponto de vista diante dos fatos da história, da cultura. Mas eu insistiria muito na visitação atenta das três paredes de uma casa de Pompeia, que foi destruída pelo vulcão Vesúvio. E essa parede, recoberta de afrescos, ela foi preservada em parte. Estão lá presentes. O original. Muitas vezes as pessoas chegam e perguntam, ah, isso é uma plotagem, é uma fotografia, e veio de perto, que ali é o reboco original que foi trazido. Paredes monumentais que ocupam toda a entrada da Casa Fiat. Isso é importante ressaltar, que as peças são todas originais. Não há nada que não seja absolutamente original, não há cópia de coisa alguma. Então, a tecnologia dessa parede, desse reboco em que o afresco penetra molecularmente, né? Até hoje isso é uma perplexidade, é um avanço tecnológico enorme para aquela época. Inclusive, essa cidade ela ficou escondida. Exatamente. Só 1.600 anos após é que foi descoberta, e por isso também chama muito a atenção. E há pequenas coisas que chamam muito a atenção, falando do monumental, mas há um objeto que pequenininho, que é um garfo. O garfo, costuma-se dizer, como talher, ele foi utilizado pela primeira vez na Itália, no século 14, 15 da nossa era. Mas nós temos lá um pequeno garfo, e que nos traz aquela pergunta, será que alguém já usou como talher aquele pequeno garfo? Os grandes garfos eram usados para fazer a trinchagem da carne. Mas esse não, é um pequeno e delicado garfo, para boca de moça. Muito interessante. É um objeto que chama a atenção. Outra é são os prumos. As cidades romanas, todas elas, eram construídas com o mesmo plano ortogonal de Roma. Roma era o modelo para todas. Então nós temos lá esse prumo quádruplo que servia não só para marcar os ângulos retos da construção das ruas, mas, como tem quatro apoios, para marcar a planimetria da pavimentação. Uma coisa que as ruas de Belo Horizonte podiam utilizar hoje em dia. É verdade. E há também na exposição um pouco da trajetória e a história também dos imperadores. Sim, claro. Muito conhecidos, né, principalmente no cinema, na dramaturgia exatamente. Como um todo. Eles estão lá também. Estão porque a exposição retrata exatamente a vida de Roma durante o período imperial. Esse período imperial vai começar em 44 a.C., e vai se estender por quase quatro séculos no seu vigor maior. E, claro, cada imperador teve a sua personalidade. Alguns dos imperadores reinaram por meses, apenas por meses. Mas, sim, que a figura do imperador reinante naquele momento era importante. Mas as instituições romanas eram muito superiores aos defeitos individuais de cada imperador. Foi isso que fez da civilização romana tão importante quanto é para nós hoje e vai continuar sendo sempre. E a gente percebe que, apesar da mostra ser meio que realmente uma viagem ao passado, há características também de muita tecnologia, projeções, sim, claro, de forma que o público pode interagir com as peças. Isso é verdade. Nós somos muito preocupados, muito voltados, como você sabe, para os projetos educativos. Eu costumo dizer que, com a nossa experiência de 5 anos, eu gostaria de ver alguns projetos educativos não vinculados a exposições. Mas nós nunca teremos uma exposição sem um projeto educativo. Claro. É o nosso contributo para a sociedade, é esse, principalmente com o atendimento às escolas públicas das redes municipal e estadual. Nós temos estudos que mostram que a grande maioria, a grande totalidade, quase que a maioria esmagadora desses alunos, nunca foram a um cinema. José Eduardo, aquelas escolas que quiserem participar, o que é que elas têm que fazer? Elas têm que ligar com rapidez para o número 3289-8910, com a programação do serviço educativo. E que façam rapidamente, porque já com 10 dias de exposição, provavelmente não vai haver agendamento possível. Porque as vagas são limitadas. Muito limitadas. E as pessoas comuns que quiserem visitar, conhecer? O acesso é gratuito. Nós temos transporte preferencial para idosos e deficientes, que parte da Praça da Liberdade,
até a Casa Fiat Cultura, o ônibus, e também o atendimento pelos nossos educadores nas visitas avulsas está disponível. Muito bom. E para a gente terminar a nossa conversa, a gente sabe que a cultura italiana, ela influenciou muito a cultura brasileira e também a cultura mineira. É verdade. E eu te digo até, o que pouca gente sabe, que essa colonização italiana no Brasil não começou pelo sul do país, começou em Minas Gerais. O primeiro núcleo nos deu a figura, de, por exemplo, de Teófilo Otoni, que foi o líder da Revolução de 1842, a Revolução Liberal, e que era de origem italiana. Então, até na formação do perfil do político mineiro existe essa presença. E, por causa disso, o Momento Itália-Brasil, que foi criado recentemente pelo embaixador italiano Gerardo da Francesca, vai ter em Minas Gerais um dos seus focos mais ativos. Nós estamos fazendo a exposição Roma, a Vida e os Imperadores, neste ano, e no ano que vem nós vamos fazer duas exposições muito importantes. Uma exposição sobre Caravaggio e outra sobre De Chirico. Dois artistas italianos incomparáveis, de épocas diversas, e que vão completar a nossa visão, o nosso presente para a comunidade, nesses 150 anos da unificação italiana e de comemoração da migração italiana para o Brasil. E o interessante dessa iniciativa, porque as pessoas também passam a não imaginar que Itália, as pessoas pensam em massa, pensam em Veneza, pensam nas sobremesas maravilhosas, tem muita história, muita cultura, muita riqueza naquele país. Mas tem na cozinha também. Também. Né? E é importante. É verdade. José Eduardo, muito obrigada pela presença. Agradeço. Foi um prazer. E pela disponibilidade nessa semana tão corrida, né? Sempre diante da abertura da exposição. Um prazer. Obrigada. Depois do intervalo, você vai conhecer Amsterdã e Berlim no quadro de Malicuia. Tem também a criatividade da gambiologia, você sabe o que é isso? E a beleza dos tapetes do projeto Fred, que invadiram um museu da capital. Voltamos já! Música.